com essa necessidade mesmo de mostrar uma música no violão para um público inesperado. Então, por isso, nós levamos lá para o teatrinho da Faculdade de Direito. Virou um teatrinho, na verdade, o Salão Nobre, né, Marcelo? Virou o teatrinho da faculdade. Ele é bom que parece aquela coisa de sabará, que tem um alto, né? É, então, um balcão. E foi muito interessante. E fazendo correlações, mas aí dentro de uma versão oral, né? Nós fizemos as correlações, estilos de época, né? Romantismo na música, romantismo no direito, Idade Média na música, Idade Média no direito, mas rapidinho. E foi uma reação muito bacana do público, assim, do que estava lá e dos alunos que participaram. Os textos foram falados pelos alunos. E aí depois aí você começa a viajar, né? Foi nas correlações. Assim, foi informal o áudio. Os textos? Os textos eu escrevi. Ah, tá. Pequenos trechos. Eles e eles leram, eles se prepararam, alunos excelentes de um grupo de estudo que eu tinha. E depois foi vendo. Agora é muito engraçado essa coisa, porque uma coisa vai levando a outra, né? Você vai. Depois aí eu falei, vou fazer o livro? Vou. Aí começou a ficar desesperador, porque tudo. Parecia que direito e música eram a mesma coisa, que exatamente não era. Eu achei interessante o seu livro, é que eu descobri que não é a primeira pessoa que se dedicou ao tema, né? Os não. Realistas americanos parece que adoravam direito e música. Bons textos deles, do Frank, do Leulin, e também há espanhóis que fazem isso. E depois disso, já vi outras pessoas que fizeram comparações, o próprio Ost faz, né, no direito, muito interessante, por causa de temporalidade, agora, interpretação. Né? É interessante, porque a medicina também tem... Não sei se ainda tem o show de talentos. Ainda tem o show de talentos na medicina? Tem. Estudante gosta de música? Se você restringir a um determinado estilo, gênero musical, sim, né? Mas tem espaço para música erudita, por exemplo, na medicina? Muito pequeno, muito, muito pequeno. Só quem já gosta mesmo, né? O espaço hoje para a música erudita, de uma maneira geral, é muito pequeno, como sempre foi, né? Isso não é uma novidade hoje, não, né? Mas se você pegar especificamente alguns setores, como uma escola médica e outras áreas específicas, aí realmente o espaço é muito pequeno. As pessoas, eu acho que não se interessam porque não conhecem. Isso não tem a ver um pouco com a desumanização dos cursos superiores? Porque é interessante que na medicina tem muito espaço. Eu acho que se houver mais... Para fazer correlação, você disse? Não só a correlação, mas eu acho que uma coisa que eu acho que os alunos sentem falta é de oportunidade de conhecerem um pouco mais a cultura erudita, em especial a música. Eu acho que sim, mas não há estímulo. Acho que essa é uma marca da nossa época, né? Essa perda da subjetividade em troca de ditas objetividades, que eu não acredito que existam como se pretende que elas existam, né? Mas isso é um fato, quer dizer, há uma perda geral. Quer dizer, no discurso médico contemporâneo, por exemplo, a narrativa de uma pessoa doente é substituída por exames, é substituída por isso números. É interessante, né? E isso é uma marca da nossa época, né? Eu gosto muito dessa colocação do Bauman, né? Do Zygmunt Bauman, né? O polonês, né? Que chama isso de tempo líquido, momentos líquidos, né? Ele acha que a cultura sólida deu origem a essa coisa mais líquida da nossa contemporaneidade, e há todo um redesenho do humano, né? Todo um redesenho de uma série de aspectos nossos, né? E dentro disso, com certeza, faz parte desse redesenho contemporâneo essa busca de uma objetividade que talvez também não exista, né? Com certeza. É interessante isso, porque os meus pais são médicos e eles sempre falavam isso, que os pacientes, eles... Um médico experiente olha o paciente e já tem uma ideia de quais são as doenças que ele pode ter. Mas o paciente quer o exame. Sim. Quer o exame. Que vai dar certeza, né? E é interessante porque antigamente a gente fazia muito menos exame do que a gente faz hoje, né? Os médicos hoje pedem exames cada vez mais caros. E às vezes necessários. Né? Eu estou fazendo um trabalho muito interessante de comparação, rápido, é um texto, na verdade, de comparação do chargista, da obra do chargista Daumier, no que concerne a figura das pessoas da justiça e as pessoas da medicina, vamos dizer assim.
E é muito interessante porque você vê nos dois a relatividade, a fragilidade, essa questão da relação médico-paciente, da relação advogado-cliente, naquilo que ela teria de substancial e naquilo que ela é só essa capa, né, que você não vê o sentimento do outro efetivamente. Muito bacana, um chargista do século XIX, né, de excelente qualidade. Mas muito interessante para você ver como é que as coisas se ligam dentro dessa perspectiva que você falou, que é a perspectiva mesmo do humano, né? Sim. É o nosso amigo. Tudo bom? Gostaria de convidar a experimentar o nosso café filtrado. É um estilo de café americano que lembra o nosso café de Equador. Vou estar servindo, no caso, 4 grãos diferentes, que é o Cerrado Mineiro, com característica um pouco mais encorpada. Em seguida, o Bourbon Amarelo, que é um pouco cítrico, que é um café bem equilibrado. E após, vou servir o Campos Altos, que já é um café com traços de chocolates. E para encerrar, vou servir o Cereja Despolpada também, um café bem equilibrado, tanto na acidez quanto no aroma. Ótimo. Espero que gostem. Muito bom. Bem-vindo. Tá bom. Obrigado. Isso é uma coisa interessante. Eu acho que isso é uma coisa que a gente percebe muito no direito. É como que a técnica suplantou as relações humanas, né? É interessante, a Carmen Lúcia, a ministra Carmen Lúcia, recentemente, numa conferência aqui, ela falou que um dos grandes problemas do Poder Judiciário hoje é que a gente vive numa sociedade que produz conflitos industrialmente e solução artesanal. Né? Quase artesanal o trabalho. Mas, ao mesmo tempo, o direito está sendo muito, muito controlado pelas questões técnicas. Mas você nunca perde... do ponto de vista das relações, no primeiro grau, por exemplo, você nunca perde essa questão artesanal, o contato é direto mesmo. É um corpo a corpo como o do médico. Sim. O que você faz é quase uma anamnese. E se você trabalha aquilo tecnicamente, só, é claro que a técnica está ali, claro. Mas você consegue soluções piores do que quando você trabalha o contato mesmo com o conflito, quando se enfrenta o conflito. É muito complicado para um juiz que faz 15 audiências por dia ter essa relação, porque aquilo demora horas. Mas é pouco, né? Lá no Justiça do Trabalho faz 15, 18 audiências. Quando você chega na 18ª, dependendo do volume de complexidade do dia, o senhor está morto, né? Então é claro que de cansado. Mas de qualquer forma, não tem jeito de você desprezar esse contato em nome da técnica. É porque ele é açúcar docente. Ele é. Mesmo que você o negue... A diferença desse café é para você sentir o aroma dele, por isso não estou servindo com açúcar. Ele é a essência. E para acertamento daquela diferença, principalmente quando você tem questões, por exemplo, entre empresas menores, no caso da Justiça do Trabalho, no caso das varas de família, nem se fala, né? Mas no caso da Justiça, você tem, às vezes, empresas menores, né? De porte menor, em que a questão trabalhista é menos especializada, então é muito complicado. Você tem que ter essa aproximação que é pessoal. E dolorosa, difícil, nem sempre se consegue. Depois, quando vai subindo, aí a questão da técnica ela realmente prevalece, a técnica jurídica, da interpretação, da escrita. Né? Mas eu acho que a medicina tem o mesmo problema que tem o direito. Algum tempo atrás eu conversei com um amigo meu, professor de direito também, eu falei para ele que a advocacia é uma atividade tão complexa que ela envolve até direito. Né? Acho que a medicina é a mesma coisa, né? Com certeza. Envolve até medicina. O trabalho do médico envolve até a medicina, de tão complexo que é o trabalho. E isso está se perdendo um pouco, né? Está virando só medicina. Ou nem isso, talvez, né? Está virando uma interpretação de dados frios, com uma chance de erro muito grande. Existe, inclusive, um viés muito complicado, que eu acredito que também exista na esfera do direito, que é a quase não existência de crítica sobre a própria, né, sobre o próprio dado. Como que se obtém esse dado? Como se obtém essa informação? Quem interpreta, Quem interpreta? Como é que é a interpretação, né? Essa interpretação, ela, por mais objetiva que se pretenda que ela seja, ela é completamente subjetiva, né? A gente vê isso muito com a prova, com a perícia médica. Eu tenho um programa de rádio. E eu fiz uma homenagem ao meu professor de medicina legal. Ele não deve ter sido seu professor, não, Marcelo. Precisa ser um pouco mais novo, bem mais novo que eu. Que é o professor João de Freitas. Eu não era boa. Não, fui aluno dele. Pois é, então estamos em casa. Vamos. O professor, João, então não preciso descrever o professor João de Freitas. Mas eu não era uma boa aluna de medicina legal, não vou falar sobre isso, mas eu lembro de uma aula do professor João de Freitas. Tem a ver com música. O professor João de Freitas entrou na sala e escreveu no quadro, Caçador de Mim, a música.
E passou aquela aula inteira falando da música do Milton Nascimento. Eu lembro, a única aula que eu lembro dele. Eu era uma aluna, ele era um professor, eu era uma aluna. Enfim, então eu resolvi fazer um programa de rádio usando essa música e essa lembrança que eu tinha do professor sobre a questão da medicina legal e da prova, porque a gente, quando tem lá no processo do trabalho a prova que tem a medicina, por exemplo, para ver se houve anexo entre o acidente de trabalho, a doença profissional e a atividade do empregado, às vezes a gente fica nessa coisa de dúvida, porque o laudo não é conclusivo, é exatamente o que você estava falando, né? E eu usei a ideia do professor, porque como é que você caça a essência dessa coisa? Você pode procurar, mas a essência da pessoa, a essência do problema, nem sempre ela é tão fácil de achar. Então eu falei, bom, a minha lembrança da música ela não é totalmente aleatória ou esotérica, porque né, guarda isso. Isso me faz lembrar uma questão interessante, que é uma definição poética do Fernando Pessoa, onde ele define ciência e define arte. É talvez a definição mais perfeita que eu já imaginei até isso. Dizer que a ciência é uma expressão subjetiva de uma impressão objetiva. Você vai observar um fenômeno e vai explicá-lo através de uma teoria. E a arte é a expressão objetiva, através de uma obra de arte, né? É a expressão objetiva de uma impressão subjetiva. Eu acho que essa definição, essas duas definições dele, nos traz uma complementaridade que talvez é o que esteja faltando nesse momento. Quer dizer, não existe objetividade sem subjetividade, nem o contrário. Isso é impossível, né? Isso é interessante porque, no direito, por causa do positivismo jurídico, houve toda uma tentativa de afastar o direito de qualquer conotação de arte. Porque era muito comum, né? Definir o direito como uma arte. A arte do bom e do justo, né? E a medicina também. Eu me lembro que havia até uma revista, quando eu era criança, os meus pais recebiam uma revista chamada Ars Curandi. Não sei se ela existe ainda. Não creio. Me lembro muito dela. E essa dimensão de arte se perdeu um pouco das duas. Perdeu. Agora, escuta aquela questão que você estava falando. Todo processo jurídico parte de um conflito, naturalmente. A doença também pode ser olhada sob esse ponto de vista de um conflito. E a escuta desse conflito, que inaugura um processo jurídico, um processo médico, né? Escuta, uma anamnese, digamos assim, ela é artística. Eu vou observar elementos que são profundamente subjetivos. Eu sou tocado pela escuta de uma forma muito forte. Ela não é algo objetivo. Isso não é possível. Essa é uma questão muito séria, né? Acho que o positivismo afetou seriamente todas as áreas, né? Na época, acho que tem grandes méritos, isso sem dúvida nenhuma. E acho que pelo menos produziu uma grande música, que é o positivismo do médico Noel Rosa, né? Sim. Eu acho que há um ressurgimento de um neopositivismo agora menos, talvez mais vazio do que o positivismo. Pelo menos do Comte e outras figuras da época, né? Porque como filosofia e como epistemologia, o positivismo do século XIX realmente se impôs, né? Sim. Pessoas, sentido, né? Todo mundo era positivista. Sim. As pessoas queriam ser positivistas. Aquela coisa religiosa, realmente. Mas essa questão do esvaziamento é interessante porque depois você fica só com a capa. Eu tenho uma impressão hoje... Esse café que a gente tomou é o Cerrado. Cerrado Mineiro. Uma delícia. Começou muito bem. Esse aqui agora é o bombom amarelo. Que é o cítrico. É como se essa questão do esvaziamento é como se pegar só a capa. Eu vejo, às vezes, as pessoas, do ponto de vista da atividade concreta, da atividade prática, negando qualquer viés positivista, mas, no caso do direito, afeito-se exclusivamente a essa base curta que é a norma e sanção. Entendeu? Então, quer dizer, você não vê essa escala que é a escala narrativa do conflito. Narrativa não só do conflito que vem, mas narrativa da nossa produção em torno do conflito. Ou seja, a forma como se dá o trabalho do juiz, da secretaria, dos advogados, a narrativa do nosso fazer. Então, nada disso importa. É tudo limpado em torno de uma versão de norma e sanção, que nós sabemos que é muito precária. Ela não funciona com a agilidade que tem que funcionar.
Isso eu digo de gente assim, muito, muito, muito boa até, mas que fica muito preso ali, nessa ponta de capa das coisas, entendeu? Então, é como a medicina, talvez, fica numa coisa superficial, não enfrenta a matriz do problema. Estou dizendo na prática mesmo, não estou nem falando de teoria, Marcelo, de academia, nada disso. Estou falando de dia a dia, de tem cotidiano. Com isso, uma falta de tempo. A mesma questão, talvez. A insegurança, inclusive, aí vem talvez. Uma inserção da música, especificamente, a música como linguagem. Que nós estamos excessivamente acostumados, eu acho, a entender a linguagem como sendo algo sempre associativo, quer dizer, um símbolo que nos associa a algum outro elemento de memória ou qualquer que seja a questão. E a música não é uma linguagem associativa, ela é uma linguagem perceptual. A música não significa nada além dela, mas ela nos remete a determinadas vivências emocionais muito profundas que não são expressáveis pela palavra, de nenhuma outra forma, nem pela palavra poética. Embora a palavra poética seja a palavra desvestida desse lado associativo, né? Isso os poetas fazem isso, eu gosto muito como exemplo, uma definição de suspiro feita pelo Garcia Lorca. Porque o suspiro, um suspiro é um nó no grito. Isso é típica definição não associativa, né? Ele nos remete a um estado emocional, né? E a música, as artes em geral, né? As plásticas, todas elas, mas a música, por excelência, é uma linguagem não associativa. Mas e quando os compositores recorrem a uma tentativa de fazer associações? Isso foi, por exemplo, período... na cabeça rolando lá no Berlioz. Isso talvez seja apenas um motivador daqui naquele momento. Eu já fiz... Isso, aliás, é clássico, essa experiência, né, da chamada dimensão semântica. Quando a gente quer demonstrar a inexistência da dimensão semântica da música, ela não significa nada além dela, a gente oferece esse tipo de obra, como você citou, né, a Sinfonia Fantástica, ou uma outra obra que é muito própria para isso, que é a Dança Macabra, do Sansão, a um grupo de pessoas que estão interessadas em ouvir e pede a elas o que será que isso significa para vocês? Fantástico as expressões. Fantástico. Essa cabeça rolando, por exemplo, passa pelas mais diversas fantasias. Jamais se imagina algo ligado à morte, né? Essa Dança Macabra, né, do Sansão, que ela é baseada num poema, né, do Casali, Henri Casali, que é um poema da morte. A morte se levantando, né, à meia-noite e solicitando os diversos esqueletos que se manifestem, né? Fazendo um ritual, uma dança macabra à noite, até que aparece o galo, que canta o galo, elas recolhem, poema do Casali. Isso é uma coisa fantástica, como que as pessoas reagem. Isso é uma grande festa, um momento de grande felicidade. Já vi pessoas dizendo que lembram, assim, festas da infância extraordinárias. A pessoa fica frustrada quando toma conhecimento do motivador. Quer dizer, se aquilo foi um motivador para a pessoa, ele não expressa isso musicalmente. Nós temos um artista literal, plástico, né? Nosso aqui muito significativo, que é o Nehmer, né? O Zé Alberto Nehmer. Uma vez uma pessoa perguntando a ele, durante uma exposição dele, o que você quis dizer com esse quadro? E ele disse, nada. Se eu quisesse dizer, eu teria dito. Né? Tem uma história disso, que não tem uma história disso? Uma história que diz que perguntaram ao Beethoven o que ele queria dizer com a Quinta Sinfonia. Ele foi e tocou de novo a Quinta Sinfonia. Nada. A música não tem uma tradução, uma significação extramusical, mas ela nos remete a um tipo de vivência, que é uma vivência cognitiva, é uma vivência emocional, é uma vivência de memórias remotas, que tem muito a ver com a nossa experiência de estar vivos, que é uma experiência muito profunda. Você não é... A música não se refere à experiência de pensar, por exemplo, a esse tipo de experiência. Não é a música para isso. Nem a experiência de sentir no sentido mais sensorial. E sim a experiência do transcorrer, do estar vivo, né? Que é algo indizível. Para isso talvez exista a música, para nos remeter a essas experiências emocionais muito profundas, que não são experiências necessariamente de alegria, de tristeza, mas são experiências de adensamento, experiências de rarefação, experiências de expectativa. Adensamento, rarefação, estou lembrando do Liget. Liget é um exemplo de algo que é...
Não quer dizer absolutamente nada. Né? Nada, mas ele nos remove, nos remete a experiências muito profundas, muito profundas. É. Modificadoras, inclusive. Inclusive do conceito de música. Claro. Porque o Liget faz música praticamente sem silêncio. A ideia do campo é que ele se expande, você não tem silêncio na música do Liget. E a música até então se fazia de som e silêncio. Sim. Apesar de que existe uma outra leitura para isso, muito interessante, que é o silêncio estético, não o silêncio como ausência de som, mas o silêncio como expectativa. Tem uma experiência do Cage, não tem? Acho que o Cage tem uma obra que consiste no seguinte, o pianista... São minutos de silêncio, para orquestra sinfônica. Ele vai, senta e espera a... 4 minutos. Começa a audiência começa a se manifestar. E isso é incorporado à música, ao conceito da música. É. Mas um dos problemas do direito, da medicina e da música é da educação do ouvir. Ninguém nasce gostando de Liget. Liget não é gostável à primeira audição. Sim. Né? Nem do Código Civil. Nem do Código Civil. Nem do e acho mais compreensível tributário, que alguém goste de Liget do que código, de ler o Código Civil. Mas esse é um problema que nós, como professores, enfrentamos. Né? Mas eu acho que aí tem a ver com conhecer, né? Sim. Uma vez, falando sobre a questão do conhecimento do direito, um juiz até virou para mim e falou assim, não, mas a medicina, por exemplo, você não precisa de conhecer, você não precisa de saber, você vai no médico e ele te fala. Sim. Exatamente o contrário. Mas a partir do momento que você vai ao médico e ele te fala alguma coisa, você tem que entender aquilo, até precisa sentir o seu corpo em relação... Meu pai é diabético, por exemplo, tem que sentir a reação do corpo para você se cuidar. O direito é a mesma coisa, você tem que conhecer para se cuidar, para ver a dimensão das coisas. E a música também, na medida que você conhece, você passa a apreciar. Né? Quanto mais conhece, mais tem a conhecer e mais tem a apreciar também, né? A interpretar, a fazer. Eu acho que a questão é do conhecimento mesmo, né? Sempre dele. Uma dimensão... Educação é uma palavra-chave na vida, né? É o divisor de águas, né? E não é educação formal, é educação para esse conhecimento enorme, né? Infinito mesmo. Eu gosto muito da expressão que a educação é que traz a chance. A chance com C maiúsculo. É. A chance de fazer a diferença. É. Agora, a questão do livro, desse livro, né, do Direito e Música, porque eu acho, Marcelo, não sei se você vai concordar comigo, eu acho o seguinte, eu acho que essa questão do conhecimento do direito, ela não tem uma fórmula. Ela é inesgotável. Então a gente tem que usar todos os canais possíveis. É claro que esse é um livro erudito. Assim como o programa de rádio, ele não é um programa popular, eu reconheço que não seja, mas é um desdobramento dele. Mas a gente tem que usar todos os canais para chamar a atenção das pessoas para aquilo que elas estão, para aquilo que o direito tem e que influencia na vida das pessoas. Então a música, ela é um veículo maravilhoso para isso, porque não só do ponto de vista da história da música, né, e das várias fases dela, das conexões que há, a ideia de nomos, nomos na Grécia, nomos para a música, nomos, a ideia dos vários, enfim, dos estilos do canto e tal, até a questão da interpretação. Porque se você entende como é que é relativa a interpretação do direito, da norma, e se você entende isso, quer dizer, a música é completamente autônoma, né? O que você sente dela é autônomo, o direito é assim também, numa certa medida é assim também. E a Mônica começa, por exemplo, ao falar sobre os gregos no livro, ela começa dizendo assim, olha, a primeira associação evidente é que os nomoi eram cantos. É. Né? Só posteriormente é que a palavra passa a designar uma regulação da sociedade. Da sociedade. E o que ela explora muito é que o que a música e o direito têm em comum? O tempo. Né? A ordenação do tempo. Que o tempo não é ordenado também. Por meio do direito, o tempo é ordenado por meio da música. É uma ordenação elemento... que é variável, né? que não é estática, ela tem vários tempos simultaneamente, vivido simultaneamente, a modulação da polifonia, né? Você tem é muito polifônico. O direito é polifônico. Ele é fuga. Isso é uma leitura extremamente interessante. Eu nunca tinha nem pensado nela. É. Essa possibilidade, essa palavra, os nomos, né, o nomoi, existe uma ligação fisiológica, não é uma ligação médica, né? Embora seja muito polêmica, de origens comuns com a palavra pneuma, que dá o pneumos, que é a respiração.
Porque o respirar é o ato fisiológico mais característico do estar vivo, né? Da temporalidade. Né? Cessada a respiração, cessa o conceito de temporalidade para aquele ser especificamente. Né? Isso é muito polêmico, se a palavra neuma... Mas é uma deliciosa poesia, pois, não é? Sem dúvida, né? Então, mesmo se precisa... neuma teria a ver, etimologicamente, nas origens indo-europeias dela, com o nomos, que significa tantas coisas, né? Mas a literalidade, às vezes, ela não é necessária para você chamar atenção para essas coisas, né? É bom esses desvios, assim, eles permitem que você conheça mais, perceba, chame atenção para aquilo que interessa, né? É poético, mas é bom isso, né? Eu acho muito interessante. E a parte também do intérprete, né? Da relatividade dele. Sim, que é uma outra questão. O direito e a música. A música, em especial, é um tipo de arte em que o artista não é só quem compõe. Não é como, por exemplo, as artes plásticas, em que o artista é integralmente responsável. O artista, que eu digo, o criador. Final. Exato. É. A música, ela depende do intérprete, né? Sim. A palavra intérprete vem de interpedras, vamos dizer assim, né? Andar no meio das pedras, que é uma coisa complicada isso, né? Achar o caminho, né? É, exatamente. Eu me lembro de uma, né, de uma expressão, um saudoso mestre, né, Kollhäuter, Hans Kollhäuter, que ele, ouvindo um grande músico, inclusive um grande pianista, tocando uma obra de Bach, disse a ele que tinha gostado de algumas coisas, mas tinha ficado chocado com o sotaque romântico. Quer dizer, a pessoa estava fazendo uma releitura de uma partitura de Bach com um olhar no século XIX. Não sei se isso se aplicaria. Aplicaria, foi muito interessante. Quando a gente estava fazendo... Eu queria fazer o livro e queria que ele tivesse um CD. Eu queria que ele tivesse som, o livro. E aí os meninos, né, o conjunto lá, eles resolveram tocar o Bach com o violão. E outras músicas também, o próprio... É tudo com o violão. E aí o William falou, não, mas isso não é música para o violão, não é para... Eu falei, não, mas isso faz parte... Do espírito do livro, que é mostrar que, às vezes, você pega uma partitura e você pode tocá-la de um outro modo, inclusive com um outro instrumento. Uma releitura, né? Então, essa metáfora também, ela cabe no direito. Quer dizer, a gente toma uma lei, a gente busca lá de onde ela veio, mas na hora de tocá-la, isso aí é uma outra coisa. Os instrumentos são outros, às vezes, né? A interpretação vem por uma outra pessoa. E essa tradução do texto... Da lei, do texto da partitura para a linguagem, para o instrumento ao vivo, é uma coisa, né, é uma outra história, que permite essa revivência da música. É, né? É um equívoco comum dos leigos achar que quem cria o direito é o legislador. O direito é criado por uma interação da atividade legisladora com a atividade judiciária. E a atividade doutrinária também, doutrinária. Né? A atividade doutrinária, ela tem um papel muito importante na evolução. Às vezes até a coisa não é aceita no primeiro momento, né, Marcelo? Mas ela, aquele modo de entender vai crescendo. Penso, por exemplo, no professor João Batista Virella. Há 30 anos atrás ele escreveu um texto chamado Desbiologização da Paternidade, em que ele diz que o fundamento da paternidade não é biológico, mas o afeto. E é interessante que essa ideia foi absurda na época, né? Absurdo. Uma bobagem. E hoje todo o direito de família é baseado nesse conceito, né? Chamada paternidade socioafetiva. Você está me fazendo lembrar aqui com essa expressão que você falou agora mesmo, essa questão que você falou dessa interação, de uma situação jurídica que me pareceu, ela não chegou a ser consumada pelo falecimento de um dos atores dela. Eles eram isso aqui no Hospital das Clínicas, no Estado Federal. Uma mãe doou o rim para um filho. Teve uma rejeição aguda ao rim da mãe. E teve sérios problemas nesse pós-operatório e a mãe entrou com uma ação judiciária para que ela tivesse autorização de doar o outro rim dela. Isso, eu fui na época nomeado como representante do hospital, do lado médico da coisa. E eu fiquei imaginando estar na pele desse juiz. Julgar uma coisa dessa, né? Uma petição, eu não sei, eu nesse momento não seria capaz de imaginar qual rumo que isso tomaria. Infelizmente o filho dela veio a falecer, houve a interrupção do processo nas origens,
Mas isso é um tipo de demanda judicial sui generis, eu diria. Né? A pessoa querendo doar uma parte vital, ir para um tratamento de diálise para o filho. Não sei até que ponto. Essa é uma questão interessante, porque isso vem exatamente... Mostra que a lei é insuficiente para isso. Sempre. Isso me lembra um dos argumentos que ele... Um dos argumentos, não no sentido de fundamento, mas um exemplo que o Vilela dá no texto dele é o do círculo de caucasiano do Brecht, que é exatamente isso. Duas pessoas disputam quem é a mãe da criança. Então ele fala assim, vamos colocar a criança dentro do círculo. Quem conseguir puxar a criança para fora do círculo é a mãe. As duas começam a puxar, mas aí a mãe de verdade, a que ama a criança, percebe que se puxar vão matar a criança, e ela solta. E a outra é que tira a criança do círculo. E o juiz dá então a criança para ser criado para que soltou. Ela que soltou. Ela que se preocupa mais com a criança, né? Quer dizer, essas questões de vida para o direito são sempre muito dramáticas, né? Muito insolúveis, porque não há uma resposta pronta, né? A ideia de quem é meu aluno lá agora na pós-graduação é o Zé Renan, que é professor da medicina, né? Então, são discussões interessantíssimas que ele traz para a aula com uma experiência, né, da medicina muito, muito aguda e muito, muito carregada de vida mesmo. Então, uma ideia de morte, a ideia de vida, como é que isso vai mudando e como é que isso afeta o direito? Essas decisões são impossíveis de se prever. São impossíveis, eu imagino uma decisão. São impossíveis de se prever. Impossível. Haverá uma decisão, mas não necessariamente a decisão. E do ponto de vista científico, você não tem uma resposta fechada. Você não tem argumento científico. Não tem argumento. Isso é uma questão sobre certos aspectos musical, né? É. Interpretativa, né? Interpretativa nesse sentido, não fecha nunca também, né? Sua sensibilidade em relação a ela. O intérprete dá o tom romântico pro compositor barroco, né? Mas dá. Dá. Isso é um sotaque. É um sotaque. Tão válido quanto qualquer outro sotaque. E qual foi a resposta do intérprete? Ele ficou calado, profundamente calado. Acho que ele nunca tinha percebido isso. Um grande pianista, que havia gravado uma boa parte da obra de Bach para teclado, ele ficou assim muito espantado, ficou calado, no chamado silêncio contemplativo. Né? Mas isso é impossível, né? Não temos como voltar O Jerome Frank fala isso. Eu fico pensando a cena originária do compositor ou a cena originária do legislador como compositor de leis, né? E nem é o sentido, nem há muito sentido nisso. É provável que tenha na música alguma pesquisa sobre isso, mas será que o termo andante significa hoje a mesma coisa que significava na época de Bach? Com certeza que não. O andante devia ser mais lento lá. Né? É possível, acho que isso é toda essa... Essa relação espaço-temporal, ela é radicalmente diferente, né? Acho que é impossível, tanto para nós imaginar uma situação, como eles imaginarem outra situação. Se acontecer com a música, o que aconteceu com o direito e com a medicina, vai ter alguém que vai definir o andante como tantos ciclos, né? Como se diz, com o segundo. Não tem sentido. Acho que uma das obras musicais, que tem inclusive algumas conotações dessa natureza, né? De andamentos. Ela é uma das obras musicais, talvez, a que mais represente essa miscigenação de ideias do século XX, é a Sinfonia do Berio, né? Do Luciano Berio. No seu terceiro movimento, elas são quatro movimentos, cada um tem um aspecto diferente. O terceiro movimento é uma coletânea de citações literárias, narradas, uma coletânea de citações de escritos, de pichações nos muros, França, de 68. A Sinfonia do Berio. Sinfonia, o terceiro movimento dela. Narradas também. E isso é tudo entremeado por citações musicais, literais, trechos de obras, de compositores diversos. Essa obra tem como uma referência histórica dela ser uma homenagem a Mahler, porque a duração desse movimento da Sinfonia é a mesma duração do terceiro movimento da segunda Sinfonia de Mahler. Então, ele quis manter essa relação. Ele cita citações literais de trechos da obra de Mahler, dessa Sinfonia de Mahler, como tem citações de Bach, de Ravel, de vários outros compositores, dele próprio, Berio, de outras obras. Então ele mostra essa mistura
aparentemente sem sentido. Ele consegue dar forma e sentido a isso. Que eu acho que vem muito a ver com isso que você estava falando, essa questão, né? Eu imagino, não tenho experiência vivida nenhuma a esse respeito, mas que diante de algumas situações jurídicas muito complexas hoje, um juiz se vê diante de uma mistura de estilos, mistura de ideias, mistura de coisas, e acaba fazendo citações e outras coisas. É uma coisa que me interessa no direito, traduzindo assim, em termos muito simples, é entender se o uso que nós devemos fazer de um código, o Código Civil, é considerá-lo uma enciclopédia ou considerá-lo um dicionário. Que tem a ver com isso, né? Eu acho que ele tem que ser usado como um dicionário, né? Nós que somos do lado da tópica, né, Mônica? É um dicionário analógico, de preferência. Né? Nem um dicionário. Não uma enciclopédia. É um dicionário analógico. Isso tem acontecido muito com o direito. É. Com essa... E eu acho que sempre aconteceu, Marcelo. Eu acho que às vezes a teoria é que encobre isso um pouco. Mas do ponto de vista da prática, eu acho que a vivência sim. é essa. A vivência do juiz, tipo, em especial. A vivência do juiz é essa. Mas aí vem a questão que você está falando da narrativa. Muitas vezes, há determinados tempos em que essa vivência, ela fica encoberta. Ele não tem como narrar. É como um médico. O médico fala assim, olha, eu acho que ele está com essa doença. Deixa eu ver se ele tem esses sintomas. Procura-se o sintoma em função de uma doença que... Já tem um diagnóstico prévio, né? Sim. Mas eu acho que é um dicionário. Impressão. Impressão. Uma impressão. É um dicionário... Subjetivo ou objetivo? Subjetivíssima. Puramente subjetivíssima. Expressa objetivamente? Às vezes, objetivamente. Mas eu acho que é um dicionário, e é um dicionário analógico, porque ele não é de precisão, ele vai te levando. Porque uma palavra leva a outra. Mais café. Sim, sim. Esse qual é? Esse não seja desculpada. Cereja? Desculpa, esse é o... É o de chocolate. O traço de chocolate. Eu lembrei de chocolate. Campos Altos. O traço de chocolate. Esse é o grão, né? Esse é o grão. Obrigado. Esse foi um bom café. Você vê cafés, tantas diferenças, né? E a gente toma isso displicentemente, como tudo, né? Café é café. Café é café, ué. Mas não é, né? Não é. Não é. É e não é. Eu acho que esse é um dos problemas do ensino superior, onde os alunos estão perdendo a capacidade, por causa de um estreitamento cultural. É o caso da medicina, por exemplo. A medicina tem um problema, é que se você praticamente não fechar o vestibular, por exemplo, na federal, é impossível entrar. Sim. É impossível entrar. E, ora, uma pessoa para fechar a prova do vestibular tem que fazer na vida só estudar. Exclusivamente preparar-se para o vestibular. E aí, uma colega sua da Federal, a Flávia Bittencourt, uma vez me falou da incapacidade dos alunos de escrever. Eles não sabem mais escrever. Os alunos de medicina não sabem mais escrever. Porque não faz correlações, né? Não. Tem leitura. Não. Não, assim, chega a ser, inclusive, uma coisa nostálgica ver determinados. É engraçado que produziu tantos escritores na medicina. Mas isso é uma questão séria. Isso eu acho que afeta de uma maneira geral... Essa questão que você está falando é muito importante, porque isso existe uma denominação neurobiológica, digamos assim, que é estreitamento perceptivo. É como se a gente imaginasse o antolho. Uhum. A pessoa vai colocando antolhos que reduzem a expectativa, o horizonte de possibilidades da pessoa, a chance, né? Vai reduzindo, reduzindo. Há um radiologista da USP, cujo nome me esqueci. Ele escreveu um editorial do Jornal da Associação Médica Brasileira, dizendo que quando ele era pequeno, o horizonte dele era o mundo. Jogava bola no mundo, aquela coisa toda. Ele foi estudar medicina, saiu da pequena cidade dele e foi para São Paulo. E o horizonte virou o prédio da frente. Aí ele estudou medicina, se formou e foi especializar-se em radiologia. E o horizonte passou a ter 35, 45, que é a maior chapa fotográfica, radiográfica da época. E depois de um certo tempo ele resolveu fazer endoscopia. E atualmente tinha um horizonte de 1,5 centímetro quadrado. Que era o horizonte. Naquela época não se usava ainda. O Rubem Alves fala, diz assim, um dos livros dele, que... O objetivo do especialista é saber cada vez mais sobre cada vez menos, até chegar ao ponto ideal de saber tudo sobre nada. Isso é surreal. Chega a esse ponto.